Cara, vulgo paulista, sabadão, só alegria, pipapá de acho, escapou o verdão. Filma que dia lá. É hoje, Rio? Que dia é hoje que eu nunca sei o dia? Olá, nenhum outro sabe. Hoje é dia 5, Juan. Hoje é dia 5 do 3 dos versos. Aí a fita é o seguinte: o Orelha parou aquele verde lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Olha lá o verde. Olha o roxo do Orelha, é o roxo, virou. Ah, e ele tomou um relo. Ele tentou cortar o cara, mas o cara passou. Caralho, não, o bagulho deu uma mirada. Deu ruim, mano. A mirada foi certa, mano. O relo não deu, hein? Aí. Tem pipa pra bexiga no tal do Borgo, viu? Tem pipa pra bexiga. Olha o Baruel lá, ó. Olha lá o Barueri lá, ó. Muito louco lá, ó. Lá nele lá, ó. Ó, o Baruel tá lá do morrão, lá do escadão lá, ó. Lá da escola. Ó, bonito de ver, hein? Opa, opa, opa. É pipa terapia, pipa terapia, pipa terapia, pipa terapia. Uou! Pera aí, Juan, pera aí que eu vou te ajudar, vai devagar. Vai puxando, Juan. Uou! Uou! Pera aí, filmar e trazer. Pura, menina, eu não tô te enxergando. Uou! Vai! Da hora, hein? Final de semana abençoado. Obrigado, papai. A mãozinha leve. A mãozinha leve do Caissara. Vai, Caissara, traz essa bexiga aí. Opa, opa, eu tô vendo miragem. Ai, caramba. Vai trazendo, Caissara. Faturado, vai, Caissara. Nossa, é de igrejinha esse? Separa tudo aí, ó. Puxa o outro, puxa, trai tudo no chão. Nós estamos precisando de uns pipa aí. Isso, Caissara. Xepa monstra. Opa, opa! Chuva de pipa aí! Que é isso, hein? Opa, caralho, no chão, cê tá... Manda um salve, menor, tá aprovado? Tá aprovado? Achei pra monstro, ó, de estrela aqui, ó. Oi, fi! Na parte da manhã deu bom, né? Deu pra brincar, né, Orelha? Foi rapidex, o vento parou aí, ó. Curtição, vamos pra casa alegre. Esses daqui nós empinamos mais tarde tudo, né? E vambora. Segue. Pipa pro céu.